espero que não se incomode com as cicatrizes. Não, nem um pouco. Na verdade, eu também tenho algumas. Acredito. Que tipo de cicatrizes de combate conseguiu no Portão Negro, hein? Farpas? Ou machucou a voz gritando para os soldados partirem para a batalha? Tome cuidado. As cicatrizes são profundas. O poderoso Kraug me deu essas. E ele também levou meu parceiro de caça. Então, e agora? Bem, mais uma lição pra você, capitão. Talvez até consiga sair dessa sem nenhum machucado. Comum montar um Kraug. Nada como um pouco de improviso, não é? Muito bem, capitão. Agora descansa. Você mostrou instinto, iniciativa e respeito. O treino acabou. Você tem coragem. Que tal estripar umas feras, hein? A escuridão de Mordor não parece ter efeito sobre esse anão. Os sete anéis de poder não transformaram os reis anões em espectros, como os nove reis dos homens. Eles são obstinados como a rocha e não podem ser dominados pelo mal.